Okay, so everyone, welcome to the, the webinar. Um, Edilson Damasiao is, um, is going to host the webinar today um, in Portuguese. He, we, he will talk about reference linking and our cited by service. Um, thank you. Thank you, Rachel. Thank you. bem-vindos ao novo mais um novo webinar do Crossref em português tá e esse webinar será está sendo gravado para futuras consultas onde vocês onde vocês nós estaremos disponibilizando vou falar com vocês hoje sobre um conceito de reference linking que é um, um que vocês que é uma vinculação de referência que é um componente chave aos membros do Crossref. Os, os membros têm que depositar suas referências e fazer os links delas, tá? E apresentar o site iBuy, que é um serviço de citação, tá? Que é um serviço de citação relacionado também entre os membros do Crossref, um serviço é, muito importante. Ele será conduzido de uma apresentação dos serviços, tá? Vou estar tá apresentando. -os. Um, depois eu farei o que um exemplo de depósito de referências é, em, em, duas, em duas ferramentas diferentes, tá? É, e no final, abriremos para uma sessão de questions, de perguntas, que vocês poderão realizar através do botão chat, na direita, tá, pode fazer, é, e também serão, e nesse webinar, eles são respondidas somente questões referentes a esses dois serviços, Reference link e Site By, para outras dúvidas, daí vocês têm que estar contactando para entregar para a equipe de suporte, tá. Aqui somos nós, tá? Uh, Rachel uh, Lehman de, de Oxford uh, uh, Vanessa, da community outreach um, e um, And um, yes. I think if um if you share your um we can just see the the first slide with the the notes the notes yeah so I think um I think you need to um to play the um to play the presentation. Okay. Yes. yes. And, okay. O que seria o referência LinkedIn? Significa quê? Um. So the yeah the um people are saying that they can't see the the presentation. I just maybe try to. Share your slides again. Share your slides again? Okay. Mm -hmm. We can we can't see them. Ah, now that's okay now. Now we can. Yeah. Yeah. It's okay? Yes, okay yeah. Perfect. Okay. Yeah. Okay. Yeah. okay. <laughs> yeah. Thank you. Thank you. <laughs> <Então continuaremos. laughs> Let's go. Okay, é um reference linking. Significa que hyperlinks para dois. Aí. É, para dois do Crossref quando você cria o, é a sua lista de referências um moment please ok o é, que que ele faz ele possibilita aos leitores por que fazê-lo né possibilita aos leitores que sigam um link DOI da lista de referência de um trabalho publicado para o local do documento de texto completo. Então ele vai redirecionar é, links na lista de referência para a outra plataforma de publicação. E assim ele faz o que? Ele vai criando uma infraestrutura de rede que aprimore as comunicações acadêmicas na web. Ok? Então é, a ligação de referência, referência linking, é uma obrigação para os membros do Crossref. É, então, a partir do momento que você é membro, você é obrigado a fazer essa, essa vinculação do, das referências. Tá? É, você deve vincular sua lista usando DOIs e onde, há, onde você encontrar DOIs disponíveis, ok? Você pode ver esse exemplo do PeerJ, que é uma revista, se você passar o um mouse sobre o, o link na lista... É, é, na lista de referência, você pode ver que está, esse link está sendo feito pelo DOI, Entendeu? Então, alguns têm, outros não, mas é, é feito dessa maneira. Os editores costumavam assinar acordos individuais entre si para concordar em vincular o conteúdo é, de um com o outro. E isso não foi sustentável durante muito tempo, porque gerava muito trabalho, né? Porque as publicações também cresceram, então o Crossref foi criado para fornecer uma solução centralizada. Então o Crossref centraliza essa parte dos links também, tá? entre a, as referências. Então surge uma referência link, que é uma solução que possibilita que os leitores sigam um link. Tá? Então tem um leitor aqui que vai seguir um link. Através de um DOI, tá? da lista de referência de um trabalho publicado. E para um local no um documento de texto completo, criando uma infraestrutura. Então, ele vai fazendo essa infraestrutura entre os, os editores A, B e C, e vai fazendo toda essa vinculação. E isso é uma infraestrutura de rede que aprimora as comunicações acadêmicas na web, para que os links DOI não se quebrem com o tempo. Então, tem esse objetivo. Então, como adicionar links DOI crossref nas suas referências? A vinculação, o reference linking, que é a vinculação, é realizada pelos membros e suas equipes de produção. Então, os membros que têm que fazer essa vinculação, com assistência de autores, de editores, que adicionam os links a cada referência em seus artigos. Além das opções acima, você também pode usar ferramentas de terceiros, tá? de outras pessoas, até mesmo trabalhar com, como um, com um provedor de serviços que faça isso. Como um serviço de composição para adicionar esses links aos seus artigos. Tá? O Open Journal System, é, o JS, está trabalhando para implementar um plugin de reference linking. Tá? E no Crossref, é, nossa nova ferramenta, o Metadata Manager, ajudará a vincular e depositar referências. Tá? Então, tudo tem é, uma relação com. Estágio de edição, né? você tem que usar ferramentas de pesquisa. Então, isso aqui, as ferramentas do, do Crossref eu vou estar mostrando para vocês. O Crossref também ele tem uma ferramenta chamada Crossref Search, tá? E, e dentro da, do Crossref Search, que é um, um buscador do Crossref, você busca praticamente quase tudo lá dentro, existe um, uma, uma, um local, uma aba específico somente para vocês buscarem. List, é, é, dois de listas de referências tá? Então isso aqui é um buscador É um buscador que está livre na internet Não tem custo nenhum Simplesmente vocês vão colar a lista de referências Aí Basta copiar colar, e colar as referências E tentaremos combiná-las com os seus Dois, tá? Lembre-se que Só que, se dê, é, que alguns Conteúdos também não tem DOI, portanto você não precisa vinculá-los, tá? Mas assim, o Crossref Search ele já consegue estar localizando a lista de referências e é um buscador, tá? Isso aí pode ser utilizado pelos autores, pelos, é, é, pela equipe de composição. Mas nós vamos um pouco além, tá? Nós vamos já para quem trabalha diretamente com é, com, essa, com essa pesquisa. Mas existe, o um Crossref Search ele já possibilita essa localização da lista de referências, tá? Então essa aqui é uma outra ferramenta que é a mais utilizada, que é o Simple Test Query. Simple Test Query, que é, na verdade você vai colar a lista de referências em, é, é, em formato de texto, ali tá? cola a lista ali e faz a busca através do do, do e-mail seu que já tem que estar é, habilitado para usar essa ferramenta. Então tem que, você tem que, ela não, ela está, mas você tem que solicitar. É, é, para a, o e-mail, o email do, do Crossref, entendeu? Solicitando que você quer utilizar o sempre o tá ela, é, ela não é uma ferramenta voltada para um grande volume de solicitações, tá? Ela é uma ferramenta voltada para você trabalhar com pequenos volumes de solicitações. Mais uma vez, você pode inserir sua lista de referências então clicar em procurar, tá? É, e nós lhe traremos de volta a lista de referências, tá? É, mais os DOIs correspondentes a cada referência, para que você possa estar tá fazendo a conferência, para adicionar, principalmente para adicionar o DOI às suas listas de referências, ok? Também pode ser realizado o depósito de referências via máquina, via API, ok? Alternativamente, você pode consultar o Crossref... Com um XML, tá? isso é muito eficiente, tá? é, já que você pode também receber de volta referências correspondidas em massa. No entanto, requer habilidade em trabalhar com XML, ok? Então, Para quem tem grande quantidade de, de, de lista de referências, né? então já convém estar utilizando, implementar, uma, uma trabalhar diretamente no XML. Então, incluímos um link para a nossa documentação, que é o link que ele vai estar na apresentação, mas ele, ele existe, tá? É, que vai é, ajudar quem quiser explorar essa opção de, de você estar depositando, de consultar essas informações e depositá-las via API no XML. E se você ficar preso, parado, não conseguir resolver, então, daí, com, nossa equipe de suporte também pode ajudar muito, tá? Sempre vai ter a utilização da equipe de suporte do Crossref. Tá. Então, referência Linking, ele é, é, um, é um serviço que você vai fazer o quê? Você vai fazer o depósito da tua, da tua lista de referências para é, o Crossref, ok? Esse é um outro serviço chamado Site by. É um serviço assim que ele é, é, ele é muito assim solicitado, né? Para as pessoas querem saber, querem esse, esse esses números em suas revistas, e seus artigos, mas ele consiste no quê? Isso aí, já no caso, já é um, um próximo passo, entendeu? O que acontece? Você não pode estar utilizando o site by sem, antes, você fazer o que é obrigatório, que é o depósito de lista de referências, tá? Você tem que depositar essas referências no no CrossRef, depois o site-by ser habilitado. Então, é um próximo passo. O site-by seria o quê? É... Permite que os membros, tá? Mostrar aos autores e leitores que outro conteúdo da, do CrossRef está citando o seu conteúdo. Então, ele mostra quem cita, quem está citando, tá? Você solicita o CrossRef para obter essas informações e, em seguida, permitimos que você a exiba em seu website, em qualquer formato que desejar. Então, permite aos leitores que navegam pelo conteúdo que esteja citado. Como, por exemplo, temos aqui esse artigo da Population Studies. Que tem aqui, ó, 45 referências, citações, tá? Daí, na hora que é clicado aqui, aparece as 45 referências, as 45 citações desse conteúdo. Então, isso é feito automaticamente, entendeu? Então, você pode ver esses exemplos, né, e é... isso é muito importante porque itens que forem sendo encaminhados para fazer referência ao teu artigo, né, da tua revista, talvez possa ajudar você a encontrar pesquisas mais relevantes. Então, tudo tem uma relação, tá? Então, é muito importante o, res... o serviço site, ver quem está citando sua revista, se a revista é importante. Existem muitos serviços de base de dados, tá? Isso aqui não é uma base de dados, tá bom? Serviço de base de dados, de indexação, de citações online, mas o que é diferente do site By é que ele permite que nossos membros exibam os links citados em seu conteúdo, e em seu próprio site, da maneira que desejarem, entendeu? Da maneira que desejarem, eu quero disponibilizar da maneira que eu quiser, Ok. E também é contado apenas as citações que podemos ver dentro do cross no CrossRef. Portanto, isso pode diferir, dar uma diferença entre outras pontuações e métricas e medidas de citação, pois elas estão analisando um conjunto diferente de dados. Ok? Então, é uma forma de vocês mostrarem as citações das suas revistas para o seu leitor. E isso beneficia muito os leitores, porque eles podem ter uma noção de quantas vezes o conteúdo foi citado que podem facilmente clicar nos links para acessar o conteúdo da citação. Com que frequência? Respondendo, com que frequência algo é citado também? Que pode ser uma informação útil para editores, ok? Os editores precisam da informação para os autores, para as instituições de pesquisa, para os financiadores, para revisores, ou seja, toda a comunidade em editoração. E como participar do cite by? Então, muitas pessoas perguntam. Então, vamos aí. Se você estiver interessado em participar, orientaremos essas etapas. Tá? A primeira coisa que você precisa fazer é depositar as referências com o CrossF dos seus artigos, que serão realizadas pelo Simple Test Query e pelo Metadata Manager. Então, tem duas opções de vocês fazerem esses depósitos. E eu vou demonstrá-las. Tá? Os exemplos. Depois de ter feito isso, você está qualificado para participar do Site by e você pode enviar um e-mail para o member@crosser.org para facilitar, é, para solicitar que a sua conta seja habilitada. Você também pode consultar o Crosser para obter uma lista de todos os DOIs citando o seu conteúdo e exibir seus resultados em seu site de maneira que você escolher. É o que eu já falei. Então é uma coisa assim muito simples e mais importante que não tem nenhum custo. Tá certo? É Bye Não tem custo nenhum é um serviço é, gratuito, então os dados estão lá no Crossref. Você simplesmente tem que tem que iniciar. E como que vocês vão iniciar o serviço? Todo mundo pergunta, né? Como que eu vou fazer o site by? Você pode depositar é, as suas referências em em, em seus XML, se você quiser também na hora que você já já faz o envio é, para o depósito do DOI você pode já incorporar o, o depósito das referências, se você fizer via, via vou dar um exemplo, via Metadata Manager, né? o Open Journal System ainda está implementando esse serviço. Como está no exemplo acima, é um bom exemplo, tá? que ele vai aqui, ele está mostrando, so, okay. a citation, okay. citation 20, tem o um título da revista, o autor é o livro, volume 12, número, do DOI, página, first page, página inicial. Então isso aqui é uma, é uma referência dentro do XML. Para, uh, para depositado já no, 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 no nosso esquema do concept. Este é um bom exemplo, tá? Porque o editor marcou os elementos de metadados individuais. Então já ficou tudo separado. Você também pode simplesmente adicionar o DOI, se você o tiver ou colocar todo o texto de um, em um campo único, tá? Se você não tiver tudo isso separado. E nós chamamos isso de citação não estruturada. Quando tem um campo e daí é, não, não estará estruturado assim, mas você tem a referência, tá? Então dá para trabalhar com XML assim de, de várias maneiras. Essas podem ser mais fáceis de depositar com o Crossef, mas elas são mais difíceis de serem é, é, a, a, a não estruturadas, de serem igualadas e combinadas, tá? Okay. Ferramentas de depósito de referências. Tá. Então, esse aqui é o, é o Simple Test Query. É, se você não estiver familiarizado com XML, principalmente os pequenos editores, os small publishers, não estão familiarizados. Né? Então, é, você pode utilizar o Simple Test Query, que é, que é, que é a ferramenta assim, mais, mais simples também. É, e para fazer isso, você tem que seguir o seguinte espaço: digite o seu endereço de e-mail no campo e-mail, ok? Vou fazer isso. Digite as suas referências, tá? Você, é, você é, colhe essas referências, né? Copia e colhe. Preferencialmente, não copie e cole de um, de, um, de um local limpo não copie de PDF, tá? Copie e cole de, de um arquivo em texto, de um arquivo em doc, ok? Clique em submit, tá? Não clicar nesse botão, list of all, possi all possible DOIs per reference, ok? Não clicar nele, tá? Ele não pode estar clicado, porque senão ele vai, ele vai listar possíveis, entendeu? Seleciona o botão de depositar, né? depois no final, que daí seria a outra parte, que daí vocês vão preencher os seus campos com e-mail, o DOI, que é a fonte de onde veio essa lista de referências e depois ele vai solicitar do teu usuário e senha do Crossref é, e depois tem um, um outro passo que seria o quê? Daí depois vocês depositam, finalizam tudo, fazem o um depósito, daí ele vai, dar, vai te dar uma mensagem que foram as mesmas, é, que foram depositados com sucesso, daí e, e esse seu depósito de referência é enviado para a fila de depósito de XML da mesma forma como vocês fazem o depósito de um DOI só que em vez de vocês estarem fazendo depósito de dói, agora vocês estão fazendo depósito de listas de referências, ok? Para ser processado. Depois é enviado um e-mail, tá? Para vocês falando que foi feito, realizado o depósito com sucesso ou não, tá? E você também, é... dentro desse e-mail também, já terá o conteúdo em XML já gerado pelo formulário. Então vocês vão retornar também com esse conteúdo em XML. E depois, como que você vai fazer para você identificar é, é, que depois que você estiver utilizando o site Ikebuy? Depois que ela for ativada, você poderá perguntar ou consultar dentro do site é, de gerenciamento do Crossref, que é o doi.crossref.org, logado, com o usuário e senha. A maneira mais simples de fazer isso é entrar no sistema administrativo, para ver onde podemos ver quem estão citando o seu conteúdo, tá? Então, essa é uma forma assim, de, interna de você estar já identificando e, e mapeando, identificando quem está, quem está citando seu conteúdo. Isso retornará uma lista de outros artigos que estão citando. Para os usuários de XML, você pode consultar fazendo o upload de arquivos XML para o nosso sistema de depósito. Retornaremos uma lista de citações correspondentes. É importante ressaltar que se você adicionar esse campo fly query, ok? FL query alert, é, informaremos se, se no futuro é, veremos uma nova correspondência ao seu conteúdo. Então, ele tem também, se vocês forem utilizar, o, o, o campo de alerta. Então, ele sempre vai ter, aqui ó, alert true, ok? Então, esse é um campo para esse DOI, tá? Que você fecha ele lá no XML, ele vai te avisar quando tiver uma nova citação é, sobre, naquele conteúdo, vai avisá-lo por e-mail, ok? Esses também são é, exemplos, tá? É, você, resultados citados em seu website. Nesse caso, eles estão disponibilizando o um formato da maneira que eles quiserem. Está aqui do Software Quality Journal. Ele está aqui, o número de citações são 60. É, e você deve consultar novas correspondências ou adicioná-las quando notificado sobre elas, para manter os links sempre atualizados. Então, requer assim, é uma, uma, uma certa... Vocês têm que trabalhar um pouquinho também com o um site type by. Tá? Para vocês terem uma ideia... Hoje a nossa contagem atual de, de links já no site by é, que seria descobrir quem, é, quem já citou o seu conteúdo, tá? Que tem mais de 852 milhões de site by links já incorporados dentro do CrossRef. Então, desde desde os artigos, links para vídeos, então é, faz toda a incorporação desses links, tá? Então é uma infinidade de, de links site by que já estão disponíveis, entendeu? O que falta é vocês fazerem o depósito e a vinculação desse site by com as suas revistas, ok? Para encontrar mais informação, tá? Nós temos é, na página do Crossref nós temos é, vídeos, tá? E tem o um endereço aqui do site by, ok? E daí, isso aí está: é, esses vídeos é, demonstrativos, eles estão traduzidos para o português, tá? Que ele explica assim, sobre o serviço, são vídeos, né? São, é, aqui no caso, o nosso serviço site BY ajuda editores a encontrar quem está citando seu conteúdo. E do, é, do link, referência link também, ok? Então, existe esse conteúdo disponibilizado, tá? Agora acabou essa primeira parte, daí eu vou fazer uma segunda parte, seria que uma demonstração de depósito de links de referências, tá? Nos, em dois modelos diferentes que o Crosek disponibiliza hoje, tá bom? Então vocês primeiro têm que ter o quê? A sua lista de referências. tá? Então vocês têm que estar com essa lista de referências é, pronta, padronizada. Ok. Estou copiando uma lista de referências aqui. Então, existem várias ferramentas. Agora eu vou mostrar para vocês é, no, através do Simple Test Query. Tá? Que é a ferramenta sim, mais, mais simples. Então, colei a lista de referências. Sim. se você... web browser. Well, ah, ok. Shadow yeah, web browser. New no, share. Okay, share web browser. Share. It's good? Uh, yes, perfect. Yes, okay, yeah. perfect. Some a moment, please. Yes. Ok. A lista de referências vocês vão colar aqui no Simple Test Query. E vocês não podem clicar na lista de todas as possíveis DOIs por referência. Clique em Submit. Ok. Pode ser a lista em qualquer norma, pode ser o que vocês quiserem. Simplesmente tem que ter, estar uma por linha, tá? Então ele encontrou o que? Está vendo essa lista de nove referências? Tá? Algumas tinham dói, outras não. Aí vocês vão clicar simplesmente no botão Deposit, ok? E ele vai perguntar qual que é o e-mail que está relacionado. É o e-mail da, é, da revista que está é, cadastrado no, no Crossref, entendeu? Ele vai perguntar qual que é o DOI que tem relação com essa lista de referência, seu username e a sua senha. Ok? Do CROZEF, então é e-mail, username, senha e o DOI que vai ser depositado. Clique em Deposit. Tá? Ele fez a tradução aqui, mas já foi. Foi aceito, tá? tá já foi depositado. É assim, é uma coisa muito rápida. É, e daí depois é enviado um e-mail de confirmação para vocês. Ok? Então, o Simple Test Query, ele é muito simples. É tá? um, um local para vocês trabalharem com textos simples. Tudo bem? Então, na verdade, daí vocês terão que fazer isso referência, listagem de referência por listagem de referência e fazendo o depósito com os DOIs. Ok? Outra ferramenta, que é o Metadata Manager, okay? que é uma nova ferramenta do Crossref, que é uma ferramenta de, para depósitos de, de de qualquer tipo de metadados que vocês tiverem interesse, tá? Então, é, também possibilita esse, é, é, esse depósito de metadados de lista de referência. No Metadata Manager, como estão vendo, essa aqui é a revista que eu sou editor executivo, então a gente vai fazendo os depósitos, tá? Tá vendo? Isso aqui é tudo. Isso aqui, na verdade, eu não estou fazendo somente depósitos de referências eu estou fazendo o depósito de todos os metadados possíveis, mas isso tem um webinar que foi apresentado há pouco tempo, onde eu explico somente como registrar conteúdo. Não é nosso caso hoje, tá? Então, como que vai fazer depósito de referências usando, usando, utilizando o Metadata Manager? Aumentou. Primeiramente, vocês precisam ter o título vocês devem saber o título do artigo. Vocês têm que estar logado, chegar nesse campo aqui, article, ok? Vocês vão colar o título do artigo, daí ele vai encontrar o título do artigo, porque isso aqui já são dois depositados anteriormente, tá? Agora nós vamos depositar referência. Clique em add, add, ADD. daí ele já me abriu aqui no Metadata Manager as possibilidades de eu estar trabalhando com esse, esse artigo, tá? Esse artigo, que tem várias coisas para eu fazer, eu preciso colocar a afiliação, tal, mas eu já tenho uma apresentação só sobre isso. O que eu vou mostrar para vocês é somente o depósito de lista de referências, tá? Só um momento que eu vou pegar a lista. Voltando. Então, vocês podem também fazer via Metadata Managers. Só depósito de referência. Vou clicar aqui em referência. Tá na aba referência. Daí vocês colam a lista de referências. E clica no botão Match Reference. Que ele vai estar buscando tá, as referências correspondentes. Dentro da, da plataforma, dentro do CrossRef. Tá? Está buscando, é uma lista de referências. Grande, tem 54 referências. Mas ele já retornou. É tá? uma lista de referência grande. tá? É, daí ele tem aqui: ele já encontrou. Daí ele, é, no match, quer dizer que ele não encontrou, é, DOI para essas referências. Ele te dá a opção também para você fazer uma. Você passa o mouse e dá a opção para você fazer uma conferência dessa referência. Isso é muito importante. Tá? que Pode ter erros aqui na, na referência que o autor é, é, enviou para vocês. Tá? E é muito simples: a lista de referências já está aqui carregada no Metadata Manager. É uma lista de referências grandes, algumas tem DOI, outras não. Tá bom? As que tem DOI, elas vão serão depositadas é, automaticamente, campo por campo. As que não tem DOI, elas serão depositadas de modo estruturado, igual eu mostrei para vocês. Então, aí nós vamos fazer o quê? Sobe aqui para cima no Metadata Manager. Clique no botão continue. Vocês podem salvar. Ok? Aqui o Metadata Manager serve para vocês fazerem várias coisas. Eu vou adicionar o meu conteúdo aqui de depósitos. Tá vendo? To deposit. Agora eu tenho três, é porque, na verdade, eu já estava trabalhando com dois artigos em outras coisas. Entendeu? Daí eu clico na aba é, para depósito. E depois vocês simplesmente vão fazer o depósito, tá? Demorando um pouco para abrir. Não, mas tudo bem. Mas é muito simples, tá? Mas eu já, já expliquei isso em outro webinar. Pessoal, vamos abrir é, para... Olha ah lá, encontrei aqui. Ok. Ok. Tá vendo? Esse aqui seria a última referência. Clica em depositar. Tá processando. Na verdade, ele já tá depositando as, os outros artigos e mais esse. Ok? Tá? Depositados com sucesso. Então, no Metadata Manager ele faz, dá várias possibilidades. Vamos abrir para as questões. Ok? Questions? Open question, uh, Rachel. Ok? yeah Yes, people can ask questions related to this webinar on um assunto specific okay? Yep. So, no questions just No yet. questions. Um, we, we've had, um, just to say again, that we will, we will share the, the recording of the webinar with, with the group. Um, so people have been asking if we can, um, if we can share the, the, the webinar and we will do that okay, okay so there's a so there's a question um, in the chat window can you see it um, Okay, one question. So, can you see the chat? If not, I can try to read it. Okay, thank okay. you. Okay, so. Do you, do you reading in Portuguese? Okay. Ah, yes. <laughs> yes. Um, <laughs> o, o metadata manager, yeah, está um, habilidad habili, para. Envio de registros de livros? Não. O metadata manager não está habilitado para fazer o envio de registros de livros ainda não, tá? O metadata manager nesse momento ele está habilitado para o depósito de registros e atualizações de artigos de revistas, artigos uhum. de revistas nesse momento. Mas ele vai ser habilitado no futuro. O depósito de conferências, de livros, de capítulos de livros. Então o metadata Manager vai ser uma ferramenta que ele vai praticamente substituir vários outros é, serviços. Sim. Ok, respondi. Yeah. Um, um, esse, esse depósito de refer, referências independente do tipo de med, media criado, pode ser artigo, livro, etc.? Sim, ele, ele depende de, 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 do, do, é, do tipo de material. É assim: é, se você faz o de, a partir do momento que você é membro do Crossref você tem que fazer o depósito das referências, independente do tipo de publicação: se é uma revista, se é um livro, se é um capítulo de um livro, se é uma conferência. Então, é uma obrigação dos membros fazer o depósito das referências, tá? E, assim, é, principalmente assim no Brasil e em outros países, existe uma... É, uma, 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 uma ba, um baixo nível de depósito de referência. Então, o nosso próximo traba, grande trabalho é fazer depósitos de referências, tá? Para isso, existe até uma ferramenta chamada Participation Reports que ela mostra qual a quantidade de, de qualidade dos teus metadados, ok? e Respondi? New question? Um, so... Então... Um... Para para confirmar, posso fazer o depósito de referências referências do artigo já publicados pelo Metadata Manager? Sim, na verdade é assim, o Metadata Manager ele, é, ele vem a ser uma ferramenta para ajudar tá? para, para vocês fazerem updates, ou também para fazer o um depósito é de uma revista inteira, de um artigo só de um artigo, só de dia de, de revista, tá? Então ele vem a ser uma solução para que para a qualidade dos seus metadados, entendeu? Então Metadata manager ele é para isso, tá? para quem utiliza o Open Journal System no Brasil e outros países do mundo que existe assim uma grande utilização, o, o primeiro depósito de DOI pode ser realizado através do plugin, plugin do Open Journal System, fica mais fácil, entendeu? Porque pelo Metadata Manager vocês vão ter que trabalhar um pouco mais. Só que é, só que os dados depositados, os metadados do Metadata Manager, são todos os metadados possíveis, entendeu? Então tem qualidade. Respondido? New question? Um, um, podemos depositar artigos de eventos? Ah tá, artigos de eventos depositar via, via Metadata Manager, não. Não. Mas artigos de evento, vocês vão utilizar o Web Deposit Form. Não. Ok. Então é uma ferramenta que é de depósito web do Crossref, tá? Que ele faz o depósito de tudo. Tá? Tudo que vocês precisarem, vocês fazem através do Web Deposit Form. Tá? ele vai depositar revistas, livros, conferências, proceedings, reports, dissertações, teses, é, políticas, ok. também metadados em NLM, outro tipo de metadados, piloto de metadados suplementares. Então, existem ferramentas diferentes para situações diferentes, tá? mas para conferências, o depósito é via Web Deposit Form. Ele será habilitado o depósito de de Conferências de livros também via Metadata Manager no futuro Sim Respondi? Outra pergunta? E também posso depositar as referências através da atualização actual, de um XML e a depositar, certo? Sim, Sim, pode ser feito através de depósito se você tem facilidade de estar é, trabalhando ou atualizando diretamente, igual eu falei, existem várias possibilidades. Eu mostrei aqui as possibilidades mais fáceis. Mas se você faz uma atualização do seu, do seu arquivo em XML, já incorporando esses metadados né, de, de, de lista de referências. Não tem problema nenhum, faz um novo depósito. Não é cobrado nenhuma taxa, nada, porque é um update, tá? é uma atualização. É, mas vocês têm que fazer esse depósito, de alguma maneira, terão fazer sim. Respondido? New question. Um... I think, that's, I think that's all the questions so far. Let's give it um, two minutes to see if anyone has, has more questions. Okay. Um, and thank you to everyone for their good questions. <laughs> um, so, one, one new question um, Posso okay. father, o deposito de contenidos retrospectivos de um, 2014? sim é, pode não deve fazer <laughs> então a partir do momento que vocês estão é, trabalhando tanto vocês têm que a partir do momento que vocês estão é, como membros do Prozev vocês têm que fazer o depósito das listas de referência isso é uma obrigação porque é, sem você fazer isso está tudo em contrato a lista de referências tem que ser depositada tá porque se vocês não, não fazem o depósito da lista de referências, daí vocês vão, é, não vão conseguir utilizar um, um outro serviço, que é o, o by que é, que, é, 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 que é um serviço de, de identificação de quem está citando os seus artigos, entendeu? Então você não tem que ir uma base de dados, você pode é, diretamente já estar mostrando isso, né, na, na própria página do da, do seu artigo. E para quem tem é, dúvida, existe o Participation Reports, tá? Que é uma, uma ferramenta aqui do do CrossF, que Você pode digitar o nome da sua instituição, o nome da, da de uma revista. Um exemplo aqui. É porque vocês muitas vezes não têm. É, é bom usar o Participation Reports. Para vocês. É, é, para vocês conseguirem identificar. Ah, é a, Finder, a Finder Member. Sociedade. Tá. Então você pesquisa dentro, dentro do seu membro. Tá. Então, nós temos aqui, para vocês terem uma ideia é, de um total assim, estimado, de conteúdo, de 256 artigos, eu ainda estou. Em 78% de lista de referências depositadas, tá? Então, eu tenho que ir mais além ainda para eu conseguir fazer o site by. Só que, como eu estou fazendo a atualização toda via Metadata Manager, eu não estou fazendo somente atualização de lista de referências, estou fazendo a atualização de Orchids, ID, de registro de identificador de, financia, de funders, entendeu? Então, licenças, tá? Licenças de disponibilização. Então é o que eu mostrei assim, no, no, no webinar anterior. Então assim nós temos que pegar agora e ir voltando o tempo. Respondido. More question. Um, so a question. Can um, can utilizar o OJS precisa depositar no metadata manager ou o sistema se relia então, como os sistemas funcionam Vamos responder ao Open Journal System. É, sempre tem essas perguntas. O Open Journal System ele não tem um plugin para você fazer depósito de referências, tá? Isso está sendo desenvolvido e, como todo plugin novo dentro de um software livre, tá ele, ele dem demanda tempo. Tá? tá sendo desenvolvido pelo PKP, né? juntamente assim com o apoio do Crossref, entendeu? Então, é, para quem utiliza o Open Journal System, no meu caso também eu utilizo o Open Journal System. As minhas atualizações que eu fazia anteriormente via, que era somente o depósito de referência via essa ferramenta, o o Test Query, eu já não faço mais. Eu prefiro estar trabalhando diretamente no, no Metadata Manager, porque, tá vendo, eu tenho a coleção anterior, estou mostrando para vocês, tá? Isso aqui tudo, porque daí eu já vou depositando não somente a lista de referências, igual eu mostrei para vocês, eu deposito muita coisa. Eu deposito orchids, eu deposito vários outros tipos de informações, tá? Mas assim, depende do fluxo de trabalho de cada um. Sempre o Simpro Test Query ele é muito rápido, tá? Ele é rápido demais. você colam a referência, a lista de referências, submete, clica em submite e tal, tá? dói, o usuário e senha, pronto, depositou, acabou. Vai depositando uma atrás da outra. Agora no Metadata Manager já é feito para você trabalhar com os metadados mais assim, dar uma qualidade no seu conteúdo de metadados. Respondido. Mais alguma questão? More question? Not at the minute. It's ok. Yeah. Yes. No, I think we're I think we're good. Lots of questions. And uh, participation <laughs> reports as well. <laughs> participation reports is uh, okay. No, it's um minute, please. Yeah, participation reports is the, the, very important okay. That's well, these are my participation reports. <laughs> yeah, good, good, good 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 references, good good text, yeah. good abstracts. <laughs> very very large working. I know, I know. Yeah. Very good. But, okay. So, no more questions? No. So I think I think we should yeah. So I think we should we should finish. So um Edison Obrigada um for your presentation and for taking the questions. And um thank you to the um Thank you to the audience for participating okay. um, and we will do, we will do, um, there is some interest in doing a webinar on um, livros, on books, um, yes. so maybe we can, we can do this in future. Yes, it's good. It's very important. <laughs> okay. Thank you. Obrigada a todos. Obrigada a todos. Queria agradecer a todos por ter. assistido esse seminário, webinar, e que ele está gravado, ok? Então, estará sendo disponibilizado na página do Crossref, e uh, uh, os slides no slideshare do Crossref, entendeu? Então, esse sem, esse webinar, ele foi gravado. Agradecer aos participantes, e a gente solicita que disponibilizem isso para as outras pessoas. Também. Muito obrigado a todos. Okay. Thank you, Rachel. Thank you, Vanessa. Thanks again. Okay. Bye-bye. Bye-bye.